só, gente, vamos mudar de assunto aqui um pouquinho agora aqui, ó. Você sabia que a Verona Segurança também atende aí com o serviço de vigilância armada e desarmada? São profissionais, gente, que passam por processos de seleção e treinamento rigorosos para cuidar melhor da sua empresa ou patrimônio. Agora, se a sua necessidade for serviços de portaria e recepção, a equipe da Verona está preparada para oferecer atendimento personalizado aos clientes da sua empresa, orientando o acesso de visitantes, controlando o fluxo de veículos e organizando também o fluxo de funcionários. Não espere mais, então, para ter segurança em uma equipe treinada e disponível 24 horas para cuidar do seu patrimônio. A Verona atende em toda a Zona da Mata. Então ligue agora no 32 3250-5400 e faça um orçamento. É o Grupo Verona Segurança, viu? Olha só, e para você que está ligado comigo aqui...